aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. E vamos à cidade dos fantasmas, agora com o Super Scópio. Deixa eu até mostrar aqui pra vocês. Super Scópio. Com esse item podemos ver os fantasmas e assim não sofrer nenhum dano, né? Desnecessário, que não... não é bom. Sem poder fazer nada, né? Aqui é a sala de jogos, são os velhos doentes aí por jogo. Esses velhos do bingo. Velheira do bingo! Vamos passar no centro Pokémon, porque estão todos debilitados. Cura meu Pokémon, vai. Thank you. Obrigado, enfermeira Joy. Bom, já que abrimos o espaço para a cidade de Saffron, vamos por ela, né? Vamos atravessar pela cidade, vamos conhecer um pouco da cidade. Que é totalmente igual às outras. Mas tudo bem, né? Vamos indo aí. Tranquilo. E aí sim, hein? Passamos. A parte que era subterrânea, passamos pela cidade, né? E aí, galera, estão todos derrotados. E aí, ninguém se atreve mais a lutar comigo. Já sentiram a força do Bruno Broly. Ó. Então. Chegamos à cidade do mal. Fantasminha. Fantasminhas moram aqui. Então vamos enfrentar o Vinícius, vai. Vem, Vinícius. Ei, Broly. O que faz por aqui? Seus pokémons morreram? Não morreram? Mas eu posso fazer isso pra você, chapa. Ah, meu irmão. Vamos ver. Vini quer brigar. Mandou um pidioto. Level 25. Olha o meu, Vinícius. Toma. Um ataque rápido. Um pidioto level 25 não vai ganhar do meu, né? Não pode. Inviável. Se acontecer isso, eu deleto meu canal. Ó. Tchau, eu acho. Tchau. Isso, pidioto. Boa, subiu de nível. Aprendeu ataque de asas, garotão. Aí sim. Pra quem não aprendia nada. E lá vem um growl, hein? Vamos usar o ataque de asas. Cinza não, Growly. Toma ataque de asa, meu garoto. Usou poção? Tá apelando, Vinícius. Nossa, isso. Opa, ataque rápido, vai. Tchau, Growly. Quem vem agora? Não vou mudar. Execute. Execute um Pokémon, como vocês sabem, psíquico e planta. Vamos usar o ataque de asas. Que é mais efetivo. Bem mais efetivo. Super efetivo. E aí, que esses ataques aí? Toma ataque de asa, vai. Toma e fica de boa. Tô indo bem, hein? Lá vem o Kadabra. Kadabra é fraco contra ataques físicos, então vamos dar a ele um ataque rápido. Olha que bonito. Usou teleporte, isso aí não funciona. Toma vento. E tchau. Será que o Pidgeotto vai ganhar do Vinícius sozinho? Que humilhação. Portoton. Toma ataque de asas.
sim. Ih, Vinícius, vai perder pro idioto. Ah! Não, não deu. Não deu, acho. Nossa, um ataque só. Um ataque só. Vai lá, pidioto. Não deu. Usou poção, no bo. Vai, pidioto. Ah, não deu. Valeu, pidioto, tu foi forte. Agora... curti você. Mata ele. Charmeleon. Oh, yes. Derrotei o Vinícius. Que? Seu fede. Eu facilitei pra você. É, você facilitou demais. E a Poké Agenda, como vai? Acabei de botar um Cubone nela. Ele já vai virar um Marowak. Agora, se me dá licença, tenho que completar a Poké Agenda. Não sou como você. Te vejo depois. É, você não é mesmo. Eu sou muito melhor que você, seu noob. Ai, ai, ai. Bom, o Pokémon que ele falou ali, Marowak, pra quem não sabe, é a evolução do Cubone, né? O que pode ser os fantasmas? Pode-se vê-los com um supriscópio. Mostra a sua forma. Eu sei. Por isso que eu tô levando um. Então vamos começar aqui. Vai ter uma série de Pokémons fantasmas para se lutar. Então vamos usar o Kadabra, que é o tipo mais adequado. E aí vem o primeiro. Um Gastly! Se não tivéssemos usando o Super Scorpio, ia aparecer um bagulho esquisito aí. Mas eu não vou lutar com você. Suma! Mau espírito! Não suma! Eu não vou sair! Umba! Meu Deus! A tradução aqui é demais, cara. O nome do bagulho é Umbanda, mano. Mizifi. O negócio é esse, Mizifi. Umbanda. Bem, o espírito fugiu. É, foi exorcizado, né? Fala aí. Tem mais gente possuída aqui? É, eu sei. Tô vendo. Que, quá! Os caras tá tudo louco! Tá todo mundo louco! Umbanda! Mandou um Gastly! Vai, Kadabra! Kadabra é o Padre Quevedo do Pokémon. Exorcizando todo mundo. Vai, Kadabra Quevedo! O que acontece? Sai, cadáver, mais um. Eu estava possuído. Sim, agora não está mais. Miserável, tem mais um ali em cima. Vamos, cadáver. Vamos usar a palavra. Vamos matá-lo. Quer brigar. Saia com confusão, agora! Ah, não, velho. E isso build level. Isso que é o bom. Meu cadabrinha. Kadabra Quevedo. Uai, tô salvo. Tá salvo. Kadabra salva. Meu Deus. Sai daqui, Gastly. Bom, nesse lugar aqui você encontra Gastlys e Hunters. Evolução do Gastly, né? Não encontraremos, para nossa tristeza, alguns Gengars. Não encontraremos, eu gostaria, porque o Gengar é a evolução final do Gastly. E ele é muito bom, né? Só que... eu queria demais encontrar um Gengar aqui, né? Ah, posso ir por aqui mesmo. Chega de aparecer, hein? Chega, Gastlys! Parem de aparecer, garotinhos!
Bom, já vimos muitos gastos. O próximo que aparecer eu vou dar um turbinho. Pra não ficar tomando tempo, né? Estou com uma maldição. O cadáver, Quevedo, resolve. Bom, mas, ó, vou dizer uma coisa. O gráfico desse Pokémon é bom e tal, mas... O desenho do Gastly, ele ficou... Vocês conhecem o Gastly? Nesse Pokémon ele tá meio zoado. Desenharam meio zoado aí. Nosso amigo Gastly. Gastly, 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 Gastly. Chega. Gastly, só pra, né? Viciou, né? Então. Como? Valeu. Eu cobro 600 pau a exorcisão. Ah, sei lá como fala. Uhul! Não me deteu. Não me deteu? O cara tá louco. Tá doidão? Um bandinha. Ah, o cara que traduziu isso aqui tá. Tava feliz quando fez a tradução. Tava muito engraçadinho, né? Mas eu agradeço. Lembrando que eu tô jogando junto com vocês, então eu não sei o que aparece. Que? Como? Onde? Por quê? Uau! Elixir! Olha, um elixir. Vamos pegar aqui o quê? Acordador. Sai daqui, vai, vai dormir. Espero que não dê bug, porque da última vez que eu fiz esses turbo, o Dextoria começou a dar um lag, filha da mãe. E eu fico meio assim de dar esses turbo. Por causa disso. Fantasma! Aiá! Oh, Deus. Gastly. Cadabra. Vai, confusão, vai. Tchau. Detonei aí, filho. Cadê o fantasma? Puta merda, cara. Meu cachorro deu uma latida agora aqui. Até eu assustei. Fica meio... Vai, vai. Fica mexendo com os espíritos. Que negócio é esse? Não, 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 não. Que coisa de louco. Ai, que susto, velho. Para de aparecer, fantasma. Eu não quero você. Eu não quero, Gastly. Bom, se vocês gostam de Pokémon psíquico, eu prefiro Kadabra, tá? Mas o Gastly também é muito bom, galera. Esses quadradinhos são essenciais que estavam aí antes do Gastly me trollar. Eles restauram a vida dos Pokémons. Não precisamos voltar assim ao centro Pokémon para recuperar, né? E é isso que eu vou fazer. Só passar em cima ali, ele dá um brilho do mal. E é isso aí. Seja um de nós. Seja um de nós. Eu não quero ser um de vocês. Oh. Gastly. Kadabra. Já volto, galera. Rapidão. Voltei. Então vamos lá, continuar matando os Gastlys. Vamos lá. Mas que pesadelo. É pesadelo? Eu estava possuído. É isso que você tava. E aí? Sua alma é minha. Que negócio é esse? Chega o Kadabra com a colher. Está aí um Hunter. Hunter, o desenho do Hunter tá bonito. Mas ele vai tomar uma confusão e já vai pro Sakito. Não foi para o Sakito, porque é muito forte. Não me lambeu não, seu safado. Vai fora. Kadabra vai ao level 33.
O nosso querido exorcista. Cáspita. Cáspita. Eu estava possuído. Tá, todo mundo estava possuído. Todo mundo sabe. Sai, Ghastly. Sai. Vai, vai, dar um turbinho aí. Mesmo que dê lag, depois vocês entendem o lag. E aí? Somente entrarão os de alma pura. Broly, pokémons foram curados. Vem cá. Eu fiz uma macumba pra poder restaurar o HP e o PP. Vem aqui. Macumberdo. Ai, esse vídeo tá foda. Zumbis. Ué. Vai, cadabra com a colher. E tira tudo mal de todo mundo. Isso. Boa. Hã? Hã, o quê? Já estou de volta. Que bom. Maravilha. Pepita. Vamos ganhar um pouco mais de dinheiro com a Pepita. Ah. Esses negros estão tudo louco, fi. Ghastly. O Hunter. Bom, o Hunter já é um pouco mais forte, então vamos usar um raio psíquico, né? Vamos usar uma coisa mais forte, então. Tchau, Hunter. Aí, que beleza. Muito melhor, né? Uou! Uou! A alma penada me desviou do treinamento. Sei. As desculpas aí, hein? Vamos usar o terceiro, quarto andar, acho. E lá vem mais um. Eu quero sangue. Que negócio é esse de sangue, mano? Que não. Ghastly, vai chupar o seu sangue. Chupador de sangue é o Zubat. Eu lembro disso no vídeo na caverna. Tem uma placa na caverna da Monte Lua lá que fala isso. Se você não assistiu o vídeo, assista. Você vai ver quem é o chupador de sangue. Chega de Ghastly, chegas de Ghastly. Isso, meu garoto. Tudo bem com você, com nós. Grão. Nossa, esse cara falando inglês agora. Eu sou mesmo um fraco. Sim. Precisão. Fraco. E aí? Que. Bom, se você ouviu um que por aí, é porque a pessoa tá possuída. Chame o cadáver, que medo. Confusão. Olha que beleza, um vídeo na mansão dos fantasmas, hein? Exorcizando todo mundo. 34. Bom, cadáver, você está muito bem. Ah, no final ele mandou um Q muito louco. Que loucura é essa? Que loucura é essa? Que negócio é esse? Vamos lá. Uf, ah. Esses caras só resmunga. Que... Ai, Ghastly de novo. Vários Ghastlys. Vários Ghastlys. Isso. Tchau. Vamos, banda. Esse já se foi. Estou com medo do espírito do mal. Doce raro. Boa. E aí, vamos chegar... O Marowak, hein? Tem um espírito do Marowak aqui. Ah, legal. Sai, Ghastly, não me atrapalhe, que eu quero mostrar um negócio pra eles. Chegamos. Sumam, intrusos. E é assim que os fantasmas aparecem, sem o Slim, o Superscópio. Parece um fantasminha, né? Superscópio revela quem é o fantasma. Quem é o fantasma?
um Marowak. Podemos capturar esse Marowak ou não? Eu acho que eu não vou capturar porque eu não tenho Ultra Bolas. Tenho Pokébolas. E esse Marowak está no level 30, está muito forte. Eu vou tentar. Vai, Pokébola. Não gaste as suas Pokébolas. Esse Pokémon não pode pegar. Eu não sabia disso, galera. Ai, que noob. Morre então, maldito. Ele é um fantasma, né? Ele é um fantasma. Não pode. O fantasma do Kyubone, da mãe, pode descansar. A alma dele está calma agora. Vai para o submundo. Para o inferno. E vamos aí agora, Equipe Rocket. O que quer e o que faz por aqui? O mesmo que você. Não, talvez diferente, né? Não é o mesmo, porque você é ladrão e eu não sou ladrão. Ah, o chupador de sangue. Meninão. Chupador de sangue. Ai, ai. Temos que vir aqui, né, matar todos esses Rockets pra salvar o senhor Fuji. Eu acho que é esse o nome dele, que está preso aqui. E nós iremos ganhar. Olha aí, um Golbat. Forma evoluída do Zubat. Só aumentou a boca, porque o resto é tudo a mesma bosta. Some daqui. E salvando esse senhor Fuji, nós ganhamos a Pokéflauta, que serve para tirar o Snorlax do nosso caminho. Eu desisto. Não esquecerei disso. Vá, vá embora para sua casa. Aquele velho tem ideias muito malucas sobre os pokémons. Acho que deveríamos ser mais adulto. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Tem filosofia pra cima de nós. De mim não, Rocket. Que bom, o cadáver tá detonando todo mundo. Tá exorcizando até quem não é fantasma. 35, hein? Subiu 5 níveis nesse vídeo. Parabéns pra você. Lembrando que eu vou evoluir o meu Kadabra. Ih, agora chegou um mesmo tipo aí, vai ficar difícil, né? Vai, Jontron. Dá um raio nesse Drowsy aí. Ah, não vai cancelar meu Thunderbolt. Ah, bom. Thunderbolt seria o raio do trovão, viu? Vai. Opa! Raio! Do trovão pra ti! Suma, Drowsy! Isso, garoto! De novo não! Ih, já te derrotei uma vez? Pokémons são bons para fazer dinheiro. Vou montar um negócio. Ah, vá tentar fazer alguma coisa, você não vai fazer nada. Não vai salvar ninguém. Vou. Eu vou e nesse vídeo ainda. Vem com esse Zubat aí. Eu não salvo ninguém e você não mata ninguém com isso. Mais um vídeo longo, galera. Mas pelo menos eu vou conseguir fazer essa parte aqui. E não precisa... Nossa, tô enrolando a língua hoje, né? Que negócio é esse? Não vou precisar voltar aqui, né? Ai, vem, Raticate. Venha, toma um raio. Opa! Opa, pera aí, meu irmão. Aqui rápido, não. Eu disse pra você. Isso. Qual é o último? Um Zubat, cara. O cara guarda um Zubat por último. Eu tava desesperado, né? Viu que não ia ganhar de mim mesmo? Será? Vamos mandar um... doidão aí, pá, né? Vai ver aqui. Não se meta conosco. Já me meti já. O que conseguirá com isso? Tudo! O que você não consegue. E esse é o Senhor Fuji. Senhor Fuji, eu lembrei o nome do cara. Venha para me salvar. De quem?
Eu vim aqui por livre, espontânea vontade para acalmar a alma do Kobone, da mãe dele, né? Agora o espírito Maruaki foi para o submundo, ou seja, inferno. Graças à sua ajuda. Certo, vamos até minha casa, Pokelar, que fica aqui, vizinho da torre. Nossa, essa dublagem de velho foi horrível. Vamos lá. Senhor Fuji. Broly, sua Pokégenda é a prova de que você ama seus pokémons. Por quê? Vou te ajudar na sua jornada. Olha, Broly. Não é. Agora é o cara que falou. Broly recebeu a Pokéflauta. Tocando esta Pokéflauta, pokémons que dormem irão acordar. Funciona com todos os pokémons. Obrigado, senhor velho. E é isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favoritos também pra me ajudar mais a divulgar. Lembrando que você que está dando negativo no meu vídeo, que eu estou vendo, tá? Sempre dando um aí, deve ser a mesma pessoa. Tanto faz. Isso quer dizer que você está vendo. E se você está vendo, é uma beleza. Pode dar negativo o que você quiser, que eu não vou parar. É isso aí, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. Tchau. Tchau pra você que dá negativo também. Tá, menininho? Tchau.